Olha lá, levantou, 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 levantou. Tá no bote. Tá no bote. De novo algum, Malco? Não, não conseguiram, não conseguiram. Ah, bom dia, Luz. Tudo bem, amiguinhos? Eu já tô no meu calcanhar de estamina aqui. Eu tô procurando os outros dois. Não sei onde que os outros dois estão. Eu vou ficar com o TH aqui. Eu tô com três. Ah, tem ali, ó. Terceiro, quarto. Tá tudo aqui. Eu tô zerado, cara. Vocês estão reclamando. Tá aqui, pô. Cura a estamina. Achou eles ali, Leandro? Eu vi só a sinueta. Viper? Tá aqui. Tá com estamina? Ah, beleza. Calcanhar. Ali eles, ali, Leandro. Tô todo no bot. De boa, mano, relaxa. Vamos só recuperar. 10% eu vou andando um pouco. E a minha semana se me tem pra 100%. Que é isso? Caraca! Eu acho que alguma coisa não gosta muito do Não, o kill do é o hack do kill? Esse é a pipoca que ele comeu também. Pô, só tô vendo um ala aqui, mano. Cadê o outro? Não, ele tá na árvore. Eles estão deslogando, Só nem o TH, tem um ala aqui, sozinho, ó. Eu tô vendo. Sozinho mesmo, tem certeza? Não, tem um ali no bot mirando nele. Dá dele, ó. Eu não tô vendo ainda não. Ah, tô vendo. Sim. O topo da montanha, pô. Tô vendo. Cadê os outros? Ele é bosta dourada, aquele halo ali, velho. É, o bosta dourado tá aí, mas cadê os outros dois? Cadê os outros dois? Será que os outros dois conseguiram deslogar? Cadê nosso gigazinho de estimação? Ali na direita ali. Vai pegar um halo. Ó, o outro halo aqui fugindo sozinho, ó. Tá se afastando. Nós estamos com um halo solo aqui, pessoal. Nós estamos com um halo solo. Ah, não, tem um ali na árvore, TH. Vai ver. Levou? Não. Tem quantos alas aí com você, galera? Tem quantos alas? Tem dois, tamo indo aí. Tem mais um indo pra ir. Um brotou do nada, filho. Ó, a negativa, vovô. A negativa te pega na negativa, vovô. Tem outro aí, vovô. Tem dois, Malco. Tamo cuidado. Tô vendo. Mordi um. Um eu mordi. Ué, deslogou algum, será, não? Deslogou dois, ó. Não, tem mais um. Tem um terceiro ali, ó. Olha o terceiro ali. Tá faltando um. Mordei o douradinho. Tá vindo um. Vai. Vem em mim. O que tá na árvore tá mordido. Só tô vendo três. Levou, Viper. Um conseguiu deslogar. Separa, três, gente. Vocês estão muito junto. Separa, pô. O negócio aqui tem uma negativa, eu não sei onde é que tá os outros alas. É, mordendo até. Vindo junto. Vai indo atrás do Viper mesmo. Bora segurar, galera. Tá indo só dois. Dois. TH, tem um aqui no meio da mata, pô, fica atento. Boa. Não, levei não. Vamos bater num aqui, galera. Aqui, ó, pegou o bot, tá vindo pra nós. Tá indo pra vocês, tá indo pra vocês, pô. Cuidado. Já batemos no branquinho aqui, ó, levou três mordidas já. Já, o branquinho já levou três, galera. Negativo, mata essa aqui, cara. É foda, velho. Que lag aí. Rapaz, tá difícil, hein? Cadê o terceiro? Tá todo mundo muito junto. Tá um ali lá na beira do precipício. Tá todo mundo muito junto, cara. Eu vou tentar segurar ele aqui. Ó. Tem aqui querendo ir pro Viper, Leandro. Tem que segurar, porra. Não, beleza. Cuidado, TH, cuidado. Acho que o Viper tomou duas. Duas? O Viper não fala, pô. Ele tá mudo. Tô aqui, pô. Tu matei quantas? TH, pra lá, TH. Até lá, puxa pra ele. O amarelinho tá aqui, ó, sozinho aqui, ó. Cadê o outro? Apareceu mais um. Tá os três aqui, velho. Acertei. O amarelinho tá sangrando, vou tentar grudar nele. Leandro, tá indo os dois pretos pra tu. Liga. Ah, não, relaxa. Caralho, Torrinho 2. Não, é porque teu nome tava na árvore pra mim, pô. Tão voltando pra tu, Leandro. Fica atento. Eu mordi esse pretinho, viu? Dei duas nesse pretinho. Tava distraído com mal. Boa. Tem um. Vamos tentar pegar esse amarelinho aqui, ó. São os dois aqui ainda. Ou não? Tá. Tem um ali querendo emboscar ali. Vou passar por aí e vai tentar pegar, vovô. Cuidado, vovô. Tô tentando atrair ele, mas não consegui não. Ele não veio. Vou recuperar a estamina, bicho. A minha situação aqui voltou pro calcanhar, velho. O amarelinho tá sangrando muito, galera. Cara, foda que eu tô com estamina nojenta, bicho. Tô com 5% de estamina. Poxa, cuida, pô. É, não, mas eu tô esperto, eu tô andando aqui, se eles vierem pra cima, eu só corro. Eu não tenho visão dos outros dois, o amarelinho sumiu. Eu dei uma pira no preto aqui, eu dei uma pira nos dois pretos aqui. Os pretos estão no meio da mata. Não levei, nossa, ele... Eu acho que tem uma pessoa também não, cara. Eu não sei como que você não levou. Leandro, corre. Ó o preto, cadê o preto? Tem um em mim. O preto tá comigo, tem um comigo. Cadê os cachinhos dourados? Tá aqui comigo, eita porra. Ô, oh, caixinho dourado, cuidado, TH. Quase que ele me acerta, se eu não tá morto daí. Oh.
Minha tomou também. Vai se embora. Tomei, mas relaxa. Tá aqui, Leandro, atrás. Corre, Leandro. Tá zerado. Caraca, pode ficar por na hora. Vai matar do coração, Torrinho. Eu não tenho idade pra isso, não, Torrinho. Pelo amor de Deus, porra. Ai, caraca. Meu Deus do céu, velho. O Alan atrás dele morreu. Tá todo mundo muito junto, vai pra cima, TH. Mas pra não cima. Tem muito pra onde ir, pra cima de três alvos. Caralho, meu peito. Ah, vai pra baixo então. Pra deixa eu morrer, Tony, me dá mais um susto desse não, deixa eu morrer. Tu é doido, bicho. Morde o cachinho dourado, morde o cachinho dourado. Eu acertei outra no douradinho, viu, mas eu levei uma, tô curando aqui. Tá vindo peguei, atrás peguei, de mim. Peguei, peguei o douradinho, matou mal. Tô vendo, preto. Cadê o amarelo? Não tô vendo, não. Tá aí nas árvores, tá nas árvores. Tem outro preto? O amarelo tá comigo, pô. Tá, o amarelinho. Não, ali, o outro tá longe, o outro foi no vai, o outro foi no vai. Tem um aqui comigo. Ai, meu Deus, eu parei de correr, o bicho me pegou. TH, tomou, foi? Tomei. Ah, tranquilo. Boa, mano. O álcool levou. Não, levei, mas ele também levou, ele também levou. Não, ele tá na merda, ele tá muito sangrando. Ó o Giga, desgraçado. Vai embora, Giga, filha da... Tem um descendo aí no bot pra vocês, hein. Cuidado. Seguiu mal, pô. É, deixa ele. Vamos pegar o douradinho. Vem no douradinho. Deixa ele vir. Eita, quase furando. Os caras querem me cercar, velho. Maldito. Corre, douradinho. Cara, tem que ficar esperto 1 giga, cara. Porra do giga, tá querendo matar nós. Ó, vem alguém me ajudar aqui, cacete. Calma, mal. Porra. Levou quantas? Levei uma só, mas eu tô tela já. Calma, se acalma. Não dá pra curar correndo. Vou pegar o douradinho. Não, mas alguém tem que me ajudar com o pretinho aqui, ó. O pretinho tá vindo, mano. Olha o Giga, olha o Giga, olha o Giga. Tem que ficar esperto com esse Giga, ele vai matar, viu? Se ele douradinho, pegar, douradinho, douradinho. Olha o Giga, olha. Mas é brincadeira, cara. Ninguém vai vir me ajudar? Tô morrendo, maluco, larga de choro. Mas não é, porra. O cara já tá quase no meu pé aqui, já. E olhando, minha semana tá muito baixa, cara. Não aguento correr muito, não. O Vibe tá indo também. Tem dois comigo aqui, ó. Eu mordi de novo o amarelinho. O cachinho dourado tá ferrado. Eu acho que eu vou tomar, ó, Leandro, e curar logo a estamina, cara. De boa. Esse amarelinho levou mais uma minha. Vai, pega esse pretinho, Viper. Morde o pretinho. Morde, ah, seu desgraçado. Porra, abre aí, mal. Tela 3, cara. Tela 3. O falou no chat e gravou. Calma, Rinha. Rinha tá falando. É, um cara, é um carninho jogo procurando o Torninho. Eu tô falando que o Torninho tá aqui embaixo. Tu levou, Torninho? Não. Cadê ele? O cachinho dourado. Ah, ele tá vivo aqui já, mal. Pode deitar aí. Mas ele tá indo na sua direção de novo. Eu vou tirar aí um mal com o Viper, vem pra cá. Não, pô. já tirei. Eu preciso, minha estamina tá muito baixa, cara. Olha o cachinho dourado aqui, galera. O cachinho dourado vai querer deitar. Tô contigo. Malcom, acho que ele tá perto de você, não, pô? Não, eu tô olhando aqui. O cachinho dourado tá ferrado, velho. Tá longe ainda, pô. Ah, o douradinho tá ferrado, cara. Eu acertei 4. Também? Você foi lá na caixa prego? Até eu parado de sangrar. Não, pode ir, cara. Não, mas eu só tomei essa mesmo. O Malco chorou tanto que lavou as pedras e devia estar ouvindo. Não, mas né? Porra, puta. Mas você também. Você faz a mesma coisa. Vou te largar sozinho da próxima vez, só pra você largar a TP. Olha, eu não vi o Wolf surgido aqui agora, não, cara. Quê? Ele deitou aqui, eu acho, cara. Eu não sei se tem muita mata. O Douradinho tá aqui. Os dois estão aqui. Cadê o preto, Viper? Tô procurando. Aqui, mata aqui. Ele tá deitado. Ele tá na mata, deitado, ele tá deitado. Ei, vai embora, Tarrinho. Vai embora, Tarrinho. Vai embora. Isso. Pra ele deitar de novo. Porra, levei um, caralho, velho. Vai, Petão, na tua negativa, preto. Ó, levei um aqui, galera. Tranquilo, eu tô aqui. Eu seguro. Falei. Não. Tomou? Não, ah, não fica não, no douradinho. Fica no douradinho. Douradinho é o prato principal. Aí, cadê o outro? Ele vai querer vir atrás de mim, fica no douradinho. Ok, beleza. Caralho, cadê o preto, cara? Cadê o Torninho, o outro? Tá aqui com a gente, comigo com o Viper. Negativo. Rian, no douradinho, Rian, no douradinho. Não morre aqui, aí, não. Aqui, tá os dois comigo, relaxa. Tá os dois aí? Mordi. Pois é, eu não vi, pô, José, não desgraçado, não. Merda, não para esse negócio, não vira. Eles são aí, mais ou menos, aí, puta. Aqui comigo, na beira do precipício. Tem um aí com... Um foi correndo com o Leandro, o preto correu com o Leandro. Parou de sangrar. Tô em tela 3, mas eu tenho que dar uma... Ele tá pra onde? Eu não tô vendo o visual dele ainda, aí, puta. Não, pode vir, ele tá ali na quina. Tá vindo em mim aqui, ó. Arregaça o douradinho.
dourado. Bora lá, bora lá. Você tomou? Não. Cuidado, não. Pai, como cuidado, é que tá aí, TH? Arregaça o douradinho, arregaça, arregaça. E vai voltar, tá voltando. Ele não sabe o que faz, coitado. Vai lá, otário, salva teu amigo. Arranca os cachinhos dourados dele. Ele tá indo em você, Leandro. Ele tá indo em você, Leandro. Sai em bucha, sai em bucha. Vou dar a volta. O Preto tá aqui em cima, eu vou dar a montanha. Ô, caralho, me pegou de novo. Malco, pra que tu vai levar telado, Malco? É, Malco, ele ia te pegar, pô. Aonde, Malco? Você tá doido, mano? Ia sim. Deita em algum lugar, Malco. Deita em algum lugar. Vou deitar lá onde tá o TH, lá na caixa prévia. Ó, o cachinho dourado tá pra cá já também, ó. Aí pode sangrar? Tá os três aqui comigo. Tá os três comigo. Não, o cachinho dourado é. Foca no cachinho dourado, pô. Vai cair primeiro, tá ferrado. Tchau, TH. O cachinho dourado já curou o blind, cara. Não é possível, velho. Morre dessa desgraça. Não tem como, não tem como, não. Nossa, eu mordi ele pra caramba. Não tem como ele ter curado o brilho. Vai, vai lá, mano. Arruma uma mordida, pelo amor de Deus. Obrigado. Eu já dei uma mordida no preto ali, amigo. O TH vai lá, o TH vai salvar a play. Onde é que tá os outros, pô? Estão tudo aqui. Cuidado, TH. Um machou. Parado. Deixa eu só terminar aqui e já vou lá. Pode deixar lá que eu tiro. Eu acho que não levou. Ah, levou sim. Levou, pô. Os outros são aonde, o TH? Se eu seguir reto aqui. Eles estavam ali. Vai, não, vai, não tô aqui. Um tava ali na frente, eu não sei o outro. Achei os dois, cara. Dei um e levei, viu? No cachinho dourado? Não, no preto. Porra, Ian, dá no cachinho dourado, foca no. Ele tá na minha frente, foquem, cara. Como é que eu vou de frente foquem, com o dourado? Foca em um amarelinho, tá, vamos tá perder morto, essa briga, senão ficar trocando com ala, amigo. Aí, ele mordeu, o bicho teleportou em cima de mim, cara. Vaca de choro, cara. Mas ele tá meu Deus, cara. Só ficou o Viper. Só ficou o Viper. Olha o cachinho dourado, Viper. Ó, tá indo na sua direção, Leandro. Cuidado. Cadê o outro? Tá de sangrar, cadê o outro? Tá lá, no penhasco lá. No rumo do penhasco. Tá que farei, dando pra achar o vovô. Eu tô aqui. Tem alguma atrás de ti, Rian? Não. Não, eu parando de seguir, pô. Tá, tem um comigo aqui na esquerda, cadê os outros? Eu tô vendo aqui, eu tô vendo o Viper aqui. Então morde ele, Viper. É esse que tem que matar. Ele já tá todo fudido. O preto tá dando cobertura pra ele. É, peraí que nós já vamos. Vai lá, Leandro. Vai lá, Leandro. Vai lá com o. Tá Viper. Vindo em ti, Rian. Rian, tá indo um ala em ti aí. Aonde? Tá indo um ala em ti, Rian. Levanta. Já saí. Tu viu ele? Não, você tem que me dizer onde é que ele tá. Eu tô procurando, ele sumiu. Eu tô vendo o douradinho. Ah, não, o douradinho não. É um suco aqui. E o outro alo. Tem uns três aqui comigo. Ó, o douradinho tá aqui, né? Ah, não, o giga. É, o douradinho tá ali embaixo. Tem um herreiro aí no meio, cara. Tá, o herreiro tá me já tô pronto, já tô pronto. Tá aqui já tela, pronto. Malco. Tela 2. Não, Malco, não tá pronto não, Malco. Não, não, eu vou ficar só. Ó, um sucho, meu. Pai, mais um. Ó, Rian, cuidado aí, Rian. Rian, cuidado aí, o sucho aí. Tô olhando, tô olhando. Ele falou até em inglês, chuchu, chuchu. Ixi, chuchu, chuchu. Meu Deus, o chuchu usando o alt, cara. Cuidado com o chuchu. Deixa eu comer alguma coisa, porque... Isso, tá né? Vem pro Giga. Vem pro Giga não pode ser ferido, pô. Eu preciso achar o outro, velho. Não tô só tô vendo um. Cara, pra tu tá muito teleporte pra mim, pô. Vai, você achou o amarelinho, vai? Aqui, tá bem na beirada do precipício. Eles estão tentando fazer a gente ficar cercado entre eles. Oh, peraí que nossa, vai, será? Não creio. Não. Vai ter um novo Sherlock Holmes, cara. Entre a gente, eles e o precipício que eu tô falando, esperto. Não é desse precipício eles não, vai. Deixa eu não descer correndo. Tá parecendo o Globo Repórter, só tá filmando de longe, vem morder os bichos. Eu tô tela 3, amigo. Enquanto você tava brincando de casinha, não sei aonde, tava sumido, eu tava jogando, o bicho brigando. Tá sangrando mais não? Não, curou. Aquela mordida que eu passei, dei ali com tanto carinho. Acho que não foi com muito carinho. Não entrou muito dentro dele. Ué, rapaz. A gente tem que ir todo eu não acredito dia. Que eu soquei fofo nesse halo, velho. Ah, não, cara. Tu é doido, é, mano? Quer que eu morra? Tem bot aí perto de tu, TH? Deve ó, ter. Tem um eu não tô aqui, prestando ó. Atenção, não. Mas eu não tô não, vendo, não. Foi, Viper. Viper. Morri. Morri, morri. Não vi o outro. Veio de frente comigo. Eu não, falei, não deu nem vai tempo. Vai ameaçar ou vamos desistir? Caraca, ameaça? Eles estão puxando pra dentro, cara. Que não, ameaça, eles já estão todos fodidos, cara. Menos um carno. Agora vai ter que é, matar. É uma merda. Ele de frente, bora. Cara. Não, ele saiu da árvore, cara. Pô, Malco. Pô, para de tentar matar os bichos engasgados. Eu falei pro Malco que ele não podia ir pela 2, velho.
Não, cara, ele não viu o cara, ele não tava nem lutando. Você afasta, porra, então. Não, mas eu tava fazendo. Justamente, eu tenho que ir com tela cheia pra prevenir de acontecer umas coisas dessas. Ele eu tava tentando juntar vocês, juntar. A gente entendeu. Esse, pelo menos um bom, cara, agora né, eu vou, vou fazer o seguinte: eu vou matar esse alo aqui. Eu vou. Eles podem dar 4? Podem, pô, eles só ameaçaram. Eles ameaçaram. Ameaçaram. Não, eles deram um. Não, ameaçaram, não, eles só deram um. Eles ameaçaram. Eu tô morrendo sim, de fome, cara. Não, eu tô deram, morrendo. Não, eles deram só um, pô. Não ameaçaram. Mas eu ouvi eles ameaçando aí, pô. Eu ouvi a ameaça de alo aí, Leandro. Eu tô morrendo. Ah, é porque eu vou voltar na tua live aqui pra então, ver se então, eu carcaça bugou, cara. Ah, não vou ficar em carcaça bugada, não. Pô, pior que eu tô morrendo de fome, cara. Manda em TH, pô. Vamos ver se nós achamos. Eu tô comendo coisa aqui então. Torrinho é um choro da porra. Mas rapaz, era pra ter continuado, matado essas desgraças. Eu acho que eles deram um, velho. Não, eu vou voltar aqui na live aqui, só pra confirmar. Confirma aí, se ele estiver coisado, tá os três deitados ali. Se puder conferir rápido que eles estão querendo deslogar. Tô indo, velho, pera aí. Os caras tá falando que eles deram três mesmo. Deram três. Ih, o Giga pegou. Ameaçaram, velho. Giga pegou. Giga pegou. Giga pegou. Pegou, tchau. Deitou, cara. Matou. Ele matou você, Torninho? Não, matou. Não, come, galera. Três. Come aqui, come aqui, come aqui, come aqui. Que a gente pega, pô. É. Essa porra vai tanto desistir. Deve ser gosto da live do Leandro. Não, vou atrás desse alo só pro Leandro não atacar. A voz do Ghost me quebra, cara. Não. O cara é um pirata. Não. Será que o alo tá encrencado? Ou ele morre pro Giga ou morre pra nós. Tem outro alo aqui. Caraca, eu deitei na frente do alo, cara. Parabéns, o baiano é foda. Oxi, o alo. Eita, porra. Tem dois alas aqui, pô. O outro ala aqui comigo, pô. Vamos no outro. O Giga tá aparentemente atrás de um, né? Tá aqui comigo, pô. No meio dessa mata aí, ó. Ah, tô vendo. Cara, o que Giga não, vai, não, ele não, dá, não, não, vai não, te dar de cara. Ele vai no Giga, ele vai no Giga. O Alan vai no Giga? Tá indo eu querendo ir no Giga. Ele quer se esconder do Giga também. Cara, quer eu deitei não, ele. Porra, ele quer ir atrás. Torninho deitou em cima da montanha. Parecia que o Alo tava no lado não, dele. Não, que não. Que eu subi a montanha e pensei que o Alo tava aqui em cima. Digo, o Alo tá fazendo o que aqui em cima? Nossa, é um espaço da porra, velho. Não, véio, bicho, é um desespero da porra, velho. Eu acho que o que vocês querem tá bem mole, cara. E o que tu quer já tá duro, já vem cá. O que é teu já tá, o que é o teu já tá piscando. Ó, vamos pegar o alo da direita, se dividiu. Hoje com tratamento, Torninho. Ei, Torninho, o que é teu já tá piscando, viu? Cuidado não. Que isso, TH? Não foi esse assim não, TH. Ficou feio, amigo. Não, não, não. Eu falei isso dele. E aí, pai? O que é que você acha disso? Eu vou atacar os alunos agora, depois disso. O alo vem pra nós, vai. O alo vem pra nós. Tá piscando. Tentou morder? Ah, tá rapaz, essa do TH. Olha o Giga, meu amigo. Puto. O Giga pela montanha. Só percebi depois que essa frase tinha diversas. Não, TH, você acabou de oferecer o seu bicho piscante pro cara. Não, eu não ofereci, não. Tá falando. Tá como, filho? Vai, cara. Não pode ser trem, não. Eles estão brigando com o Giga, cara. Como é que eles estão brigando com o Giga? Eles estão fugindo, o cara tá na caixa prega. Tá engage ainda, cara. Que engage é esse, Torninho? Engage, que perseguição conta como engage, cara. É 2 minutos pra acabar sem ele se atacar. Aí, vamos pegar o outro alvo que tá ali sozinho. Não, os dois estão juntos agora, vão no Giga. Os dois estão juntos, pô. Deixa aí. Cadê? O Giga cagou não, a foto. Não, deixa de choro, Lucas, porra. Que tu quer tá bem mole, filho. Esse Giga era pra ter pego a carcaça. O Giga vai brigar ou não vai? Não dá internet porra nenhuma. O Giga tá vindo brigar ou não? Era pra ter ficado a carcaça dele. Parece que eles a gente pode atacar. Já acabou, pô, a carcaça do Giga. Não tá uma mostrada de alo, não. E esse suco aqui? O Giga ainda tá indo em cima, porra. Suco aonde? Bora no suco. Quer um suco aí na frente. Não entendendo é nada, o Giga também não se decide. Bora nessa desgraça, nesse tucunaré da miséria. Bora, ele tá correndo. Ó o suco correndo. Que é isso, cara? Calma, peixinho. Bom dia, suco. Calma, porra, amiguinho. Nemo. Corre não, Nemo. Vem cá. Porra, ele vai se jogar, é, velho? Que porra é essa? Vai se jogar. Do Nemo. Se ele se jogar, negou carcaça, cara. Olha a bugada. Meu amigo. Olha a bugada, amigo. Como é que o Torninho acertou aí? Torninho, que é isso?
Não, Torninho, isso é na boca do bicho, Torninho. O que é isso? É dente. Isso é dente, Torninho. Isso é dente. Tava grudado nele, cara. Mentira, do nada, você passou direto. Nada eu apareci na frente dele, cara. Aí levei uma, porra. Ele pegou do mesmo jeito que pegou o Torninho agora. Buga, safado. Buga. Buga aí, otário. Buga. Que isso? Falou até pra ele. É do Dardela ali, Botega? Tem outro chegando. Não, não adianta, já tá falando. Ele dá aqui tela, ele dá aqui tela. Tem 4 mordidas nele já, os 5. Ele dá tela 2 graves. Ah, então não vou atacar não, tô tela 3 curando. Toma tá tela 3? E tu queria pensar em atacar essa porra, velho? Eu não entendi não. Não, pô. Não, eu sei, mas eu não sabia quanto, né? Tá dando retorno da peste, eu tava brigando com o suco, eu ri eu mesmo brigando com o suco. Dilo, olha, eu dei 4 mordidas nesse suco aí, velho. Nesse pálido aí, ó. O Dilo Juve, meu Deus do céu, matou o Rian. Caralho, ele brotou! Ele brotou aqui em cima. Eu não vi ele. Ele brotou em cima. Ele deu meu Deus, Rian, presta atenção, amigo. Ele teleportou em mim, Leandro. Mentira, Rian. Tu tava conversando. Tu tava contando a. Tava olhando pra trás, pô. Tu tava conversando. Eu não vi. Ele apareceu em cima de mim. Eu não tô zoando. Mentira, mas você tava conversando, calor, amigo. Rian. Caralho. Olhando o horizonte aí, tomou. É, não, porque eu não sei o que. Parece que ela é fofoqueira e tomou. Ai, ai. Quer ver o Leandro morrer do mesmo jeito? Vai morrer daqui a pouco do mesmo jeito. Vai morrer do mesmo jeito. Ele é falador, mas ele morre do mesmo jeito. Dei 2 mordidas no suco ali. Eu já dei 4 mordidas nele. Eu fiquei grudado ele mordendo, pô. Ele tentou bugar e não conseguiu. Ele tá mal, então. Tá mal, pô. Só segurar. E agora eles ameaçam, ele tem que ir até a morte, né? Ah, eu já tô aqui na queda, cara. Aí. Deixa eu ativar aqui o Gama. Liberou 2 vagas, galera! Salve, criaturas! Pra o Ian morrer igual um trouxa, velho. Ah, tava 3 já. Não, e o engraçado é que eu avisei e ele continuou sentado ali. Só não, o suco continua metendo. Tá indo até a gata, cara. Fica conversando aí, aí vai ter o mesmo bichinho do Ian. Não, eu tô vendo a treta diferente do Ian. Ah, tá. Eu tava olhando pra você. Eu pensei que tu era idiota igual o Ian, né? Desculpa, amiguinho. Não, fique tranquilo aí. Desculpa, eu até parei de sangrar depois desse estímulo. Eu pensei que tu era idiota igual o Jean, desculpa aí, foi bom. Tá indo outro sushi aí. Torninho, tu tomasse quantas? 1. Tu já recuperou o sangramento? Não, é porque eu levantei pra sair dali de cima. É, suco, tu não vai ter que deitar pra te curar esse sangramento também, não é possível. Sangrado, só que na hora que eu levantei, curou, pô. Pronto, esse suco ele vai ter que deitar, não é possível que ele vai ficar aguentando sangramento aí. Eu vou encher minha sede ali embaixo, pô. Ó, o TH tá indo em ti de novo. Tô vendo. Só que dessa vez, se vocês quiserem, eu vou me embora, eu sumo do mapa, velho. Torninho tá vindo, Torninho? Ele tá achando que eu tô sangrando, eu vou até lançar aqui na frente. Vai, tá, dá uma passadinha lá, velho. Puxa ele, puxa ele, velho, puxa ele. Calma aí, cadê o outro? O outro tá com o TH. O outro tá aqui comigo, ele vai voltar agora. Venha, seu filho da puta, venha atrás de mim. Que venha isso? Venha, Tucumaré. É que tá com Pensei que ele ia ficar outro. Ele tá achando que eu tô ninguém, sangrando. Cara. Não, Tucumaré, volta aqui, porra. Volta aqui, cara. Eu tô sangrando, venha, venha. Tá de olho em mim, mano. Tá voltando seco em vocês aí. Cuidado que ele tá aqui na negativa. Dá pra mim subir de volta? Não. Acho que não. Não, por aqui não dá não. Ó, ele tá descendo agora, vai descer agora. Vou dar a volta então. Esse aqui tá morto, pô. Esse aqui levou mais de 5 mordidas desceu já. Desceu aí, viu? Tá aí na minha negativa já. Pô, já tá... Eu que pegar, a gente mordeu e já deu 5 mordidas. Eu mordi umas 4 vezes ele, pô. Ele tá muito Leandro, esperado, vai ficar cercado aí, Leandro. Ó, vai pra trás, vai. Cuidado atrás. Tô vendo. Leandro. Torninho, tu também, velho. Tô de olho. Não sei por que não, cara. Vem em mim. O outro tá aqui na. Deitou? Eu vou morder ele aqui. O outro tá querendo afastar a gente, você tá morto, pô. Mordi ele. Mordeu ele deitado, boa, Torninho. Boa. Cuidado, vai, o outro tá indo. Como é que tá aí, Torninho? Se eu levar um, eu morro, pô. Então eu tô indo aí, eu vou morder ele. Não, ele tá em pé ainda, se ele deitar eu. Foda-se, não, eu tô chegando aí, amigo. Até agora. Tá indo um atrás, Leandro. Leandro atrás tem um vindo. Isso, fica mordendo. Atrás, Leandro. Sai, Leandro. Não levei.
Vipe tá mordendo. Boa, Vipe, boa. Vai atravessar. Tá atravessando, velho. Ele vai atravessar, Torrinho. Atravessa, Torrinho. Eu tô telado, não posso brigar com essa fraga. Atravessa não, longe, seu idiota. Só pra ele não deitar. Não dobrou o Torrinho. Esse Torrinho é inútil, velho. De vez ele o Suco vai pegar você, e o Vipe também é burro, hein? Por quê? O Suco vai pegar você, não? Tá indo atrás. Vai não, pô. Vai não, dá pra chegar. Tô, deitou, Torrinho. Deitou, vai, Torrinho. Vai entrar mordida. Esse aí que o Vipe mordeu, ele tá ferrado também. O Vipe mordeu demais ele, pô. Aí. Calma, Torrinho. Não vai botar um ovo aí, não, velho. Pô, vai ser difícil. Bota um ovo aí, não, velho. Vai ser difícil. Pô! Manda aí pegar, por favor. Deixa eu atravessar aqui. Aqui do lado já. Entra bem na árvore. Tem dois sujos. Olha ele vendo se me mordeu. Fala pra ele se arranquei seu rabo, amigo. Foi cirurgia. Ele tá voltando pra lá, hein? Caralho, minha sede tá muito. Quer deitar, eu vou tentar voltar também. Fica, vigia esse também... Vigia um que eu vigio o outro aqui. Vamos ter que deitar. O outro aí tá mais morto, pô. Eu mordi demais ele. Esse branquinho aí tá na merda, velho. Tá, pô. Esse outro aqui também vai. Todo mundo mordeu ele, cara. Até o imputa mordeu. Deu quantas mordidas nesse pretinho aqui, vai? Ei, pô, será que ele não vai deslogar não essa desgraça? Vai não, vai mexer o cabelo. Dá uma mordidinha nele. Mordeu não, hein, bicho? Ué? Tá deitado lá, olhando. Ferrado, tá indo pra onde? Ele caiu. Meu Deus, velho. Eu vou ter que lag da peste, velho. E eu tô achando tá indo que pra mata, me curou, tá indo pra cara. Ó, tá voltando pra ti, vai pra aí, ó. Beleza. Não curou não, pô. Mas eu mordi ele. Nossa, que porra que rollback deu, velho. Acho que ela deve até cair. Eu vou porque se tomar uma eu morro também, velho. É, eu não posso tomar mais não, cara. Cadê o outro? Na mata? Tá aqui na mata. Tá aqui comigo. Deixa ele dormir, deitar não. Ele tá se embrenhando no mato. Se o suco tivesse mordendo normal, tinha mais chance de matar não. Mas estão tentando bugar e estão se lascando. Véi, ele tá embrenhado numa mata fodida agora, velho. Tá. E essa faga levanta rápido. Tá no bot. Tá no bot, pô. Não, relaxa. O outro tá indo também. Eu não tô vendo o outro, tá no meio da mata também? Aqui comigo, tá aqui comigo. E perdeu. Oi, puta, não participe, puta. Era bom o Leandro tentar vir aqui, passar e morder, velho. Cadê o outro aqui? Tá aqui comigo. O branco tá aqui comigo. Segura esse aí, segura que eu vou pegar esse aqui da mata aqui. Cadê ele? Tá aqui, no bode. Parece que tu vê ele, pô. Tô vendo já, tô vendo. Tá do meu lado aqui. Frente com você. Tá do meu lado, eu tô falando. Dá uma volta lá por cima, galera. Dá uma volta lá por cima, só pra fazer voar lá pra ele virar. Vai, se o outro vir pra cá, tu avisa. Eu vou lá, eu vou lá. Eu não sei onde é que tá o outro, cara. Perdi o outro, tá comigo, o outro tá comigo, relaxa. Pega mais pra tua direita, gata, não virou não. O outro eu tô dando uma coreada. É, vai, vai, tá, vai, mas vai aonde? Eu não tô vendo nada aqui, velho. Ele tá praticamente morto esse aqui. Eu acho que se a gente segurar ele morre mais bem. O preto chegar. Eu levei, mordi. Outro. Já que eu não posso participar, só vou. Não acerta não, não, Leão. Tu vai sair tela 4. Cadê ele? Tá aqui. Tá ali embaixo da árvore. Não, ele tá morto, gente. Só passar ele morre. Ele tá tela 4. Ele tá tela 4. Então vai lá. É dois aí, viu? É não, é só um. Caralho, ele duplicou pra mim, cara. Porra, é essa. Leandro saiu na boca dele, Leandro? Não, eu tô mordendo. Tô mordendo. Quem quer ser? Levou um? Levei, matei. Matou. Vamos ver o outro. O outro tá aqui comigo. Tá na água. Continua. Não, ele deu. Continua, ele não deu 4. Não, tá indo pra cima. Ele ameaçou pra matar. Ele. É até a morte daquele engage. Ele ameaçou, pô. É até a morte pra matar, pode matar. Tem acabado o engage, é até a morte pra matar. Cuidado, viu, Vipe? Sai. Tá atravessando. Eu não consigo ir, galera. Levei um ali ainda bugado, relaxa, bugador relaxa, safado. Eu só consigo fazer volume, velho. O Rian não pode atacar, não, velho. É, posso, pô. Ele terminou o engage e reiniciou outro, pô. Não, pô. Não, Rian, não pode, pô. É vingança. Vingança? Mas não foi ele que matou, não. Foi o Bran. De qualquer jeito, é o mesmo grupo. Tu não pode, não, Rian. Tu achou a carcaça aí, vai? Achei. É, se ele vier pra cima de mim e morder, eu vou atacar. Bem, olha onde você tá, cara. Tu é carne, só vaza. Não, eu tô longe. Era a boca do bicho, pô. Ai, é só segurar, galera. Ele vai morrer de sangramento. Ele tá muito ferrado. Ele tá numa situação de merda agora, viu, Torninho? Ele tá nadando, cara. Ele nadando aumenta mais o bleed ainda, cara. É porque eu não quero jogar muito bem, Mujas. Porque se eu for jogar muito bem, vão ficar, ah, é pro play. Então eu deixo morrer algumas vezes, jogo um pouco ruim, pra meus amiguinhos também não sentir mal, entendeu? Mas quando eu quero, eu mostro meu futebol aí. Tu viu aí meu futebol? Tá doido. Tô os dedos tudo suado aqui, mas matei o suco.
Ele parou de sangrar, cara? Não é possível. Não, parou não. Tô vendo gota? Eu tô vendo, pô. Tá sangrando acabei de ainda. Morder ele pra caramba de novo. Ah, tá sangrando ainda. O Viper... Esses caras estão mais preocupados em bugar do que jogar, velho. Aí gruda nele e fica lá tudo bugar, igual uns marrecos. Mas rapaz, o Rian tá indo. Sai daí! Sai daí, ah, desgraça! Tá Vingador dando, da pele. Tu é da Marvel, é, Vingador? Sai daí! Yeah. Deixa eu perguntar uma coisa. Se eu morder, você responde por mim? Não. Sim. Não morde não, eu morde não, morde não. Fica quieto, cara. Ian, não dá motivo pro cara ficar chorando, rapaz. Deixa ele chorar só porque morreu mesmo. Não. Se você atacar, cara, ele vai pegar o de bicho. Bicho, vamos matar o Tucunaré afogado, é foda, hein? O Tucunaré afogado, velho. Ele vai deslogar, cara, eu acho. Não é possível o cara deslogar ali, velho. Que feio, hein? Vai deslogar, ele parou ali. Pior que não dá pra passar mordendo ali, hein, cara? Não. Eu dou motivo pra ele voltar aqui. Volte, volte. Ele tá deslogando, amigo. Aí eu vou passar ali, cara. Vai, Torninho, vai, Torninho, vai, Torninho. Vai, Torninho, vai, Torninho. Se ele torninho. Não deslogar, tu morre, tu sabe, né? E o Rian foi... Eu não, pô. Só tô morre, de penetra aqui, vai deslogar. Isso. Ele não caiu não, pô. Ele caiu. Deslogou, safado. Ai, não ataca não, aí o quebrador de regras. Ah, mas aí nós matamos o cara na moral. Ele quebrou o regra que eu fiz, pô. Não é melhor? A gente não perdeu a razão. A gente quase perdeu a razão, né, mãe? Não, e pô, o outro é um desgraçado. Eu achei que esse aqui tava morto, eu dei mais 5 morridos. Torninho, eu vi o bicho todo riscado, ele tá morto. Eu falei, cara. Dei mais 5 morridas pro bicho morrer, velho. Que desgraçado. Eu ainda falei, não vai, não vai.